O que você achou da prisão da Flor de Lis? Achei que demorou muito. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Crente Ligado. Antes de continuar com o conteúdo, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, ative o sino das notificações e deixe seu like. Vamos agora para o conteúdo deste vídeo. Pela primeira vez, o pastor e deputado federal Abílio Santana falou sobre a prisão de sua colega e pastora Flor de Lis. Ela teve o seu mandato cassado na última quarta-feira, e 48 horas depois já estava presa pelo assassinato do marido, pastor Anderson do Carmo. Vale destacar que a maioria dos deputados evangélicos optaram por não votar, e outros até se abstiveram, como foi o caso do deputado Marco Feliciano. Entretanto, Abílio fez questão de votar sim pela cassação da ex-deputada Flor de Lis. O parlamentar abriu a caixa de pergunta dos stories do seu Instagram no último final de semana, e foi questionado por um seguidor sobre a prisão da ex-parlamentar. O deputado disse que achou que a prisão de Flor de Lis já foi tarde, e que era para estar presa há mais tempo. O comentário de Abílio repercutiu nas redes sociais e dividiu a opinião dos internautas. Só acho que se ela for inocente, muito crente vai pagar por julgar tão pesado ela. Eu apenas oro para que se ela for culpada se arrependa e confesse seu grande pecado, e que se for inocente que Deus a livre de tudo que está passando, escreveu um seguidor. Flor de Lis é acusada de ser a mandante do assassinato do marido, pastor Anderson do Carmo, que aconteceu na casa da família em 16 de junho de 2019. A ex-deputada irá aguardar o julgamento na prisão. Ela e mais 8 réus acusados de envolvimento no crime irão a júri popular por determinação do Ministério Público do Rio de Janeiro, MPRJ. O que você achou da prisão da Flor de Lis? Achei que demorou muito, mas antes tarde do que nunca. Deus faz justiça. O que achou da prisão de Flor de Lis? Achei que foi uma prisão atrasada. Deveria ser presa há mais tempo. Foi isso que eu achei. O rei está voltando.